ヒロ、キーパーちっちゃいから打って、ロングシュートでもいいよ、キーパーちっちゃいよ。Escapei! Olha o caixa d'água.
fazer o gol. Não pega, né? Pode jogar quanto for na frente desse jeito, ele pode jogar preso. É bom ser bom. Olha aqui, ó. Ei! Ô, que se corre, ó! Se eu bater, adianta. Se eu bater, se eu bater, se eu bater, se eu bater, se bater, se eu bater, se eu Choco certo! Bora, Elisaga! Tira o gol, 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 Atareba, tá bom? Que merda, eu! Bora tirar, bora tirar! Kipa, tchai! Boa, Pedro!
Bola!
ヒロ呼びなさいよ、それ足りない、自分に足りない。Yobe! Ora, se aí o banaito! Thank you.
Leva mais, Pedro. Leva ele mais. Yo, Bé! Vamos, amor, é sua! Vamos, amor!